E aí, galera? Tá aí, ó. Vamos registrar então um acidente aqui em Joinville, que faz aí a chuva, né? Pessoal, se descuida um pouquinho aí, ó. Dá esses B.O. aí, ó. Aí, o cara subiu em cima da proteção, hein? Pura bucha. Olha onde é que o rapaz é. Daqui tinha um envio mesmo. É, Ixi. Tem que ter cuidado aí, galera. Às vezes um pouquinho de pressa aí, ó. Só acontece essa zebra aí. Pura bucha. E agora parou a fila aqui. Não sei o que aconteceu mais pra frente. Chovendo, pista lisa. Tá bem complicado hoje. Eu tava descendo a Serra de Joinville hoje, Serra da Santa, que eles dizem, né, pra chegar aqui em Joinville. Aí um Fiestazinho também rodopiou aí na minha frente. E eu tava com a câmera desligada, né? Não tava fora do suporte. Rodopiou na minha frente, foi pra um lado, foi pro outro e caiu pra fora do acostamento do outro lado direito aí. E eu praticamente vazio, tô com 4 mil quilos, só descarreguei uma carreta em Curitiba. Aí não me apavorei, né? Porque se eu freio atravessa tudo também, fica perigoso aí. E aí a fila que se forma aí, galera. A fila que se forma é o movimento que tá aí. Agora vamos saber o que que é que tá pegando. Eu vi que tinha um pessoal do pedágio no sentido contrário, deu sinal de luz, digo, aconteceu alguma coisa, hein? E aí o resultado tá aí, né? Muita velocidade, vai frear, escorrega. É complicado, gente. Pura bruxa. Então tá aí. Vamos ver o que vai suceder aí pra frente, hein? Sim, lá no vídeo lá que eu perguntei pra galera qual que era o significado aí do emblema Volvo, né? A marca Volvo aí. Então, eu queria mostrar pra vocês lá na frente lá do caminhão, né? Mas vocês vão observar que tem tudo a ver. Então, o que que é que significa a parte redonda? Não, vamos por etapa, né? O que quer dizer Volvo, né? Na língua sueca lá é eu rodo. Volvo quer dizer eu rodo. Então, e aqui o redondo aqui, no caso, né? A parte redonda é o globo, né? O mundo. Significa o mundo. Isso aqui quer dizer uma parte masculina, ou potência, ou força, durabilidade. Tem muito significado, né? Teve algum pessoal que respondeu quase certo, né? O que eu queria escutar, na verdade, né? O que eu queria ver aí nos comentários. Então, é eu rodo, né? E aqui é o mundo, né? Aqui é a força. E lá na frente tem um... tem um traço assim, ó, na frente, que significa o cinto de segurança. É, lá na frente vocês vão ver que tem um cinto de segurança, hein? Não tenho nada aqui da negócio da Volvo. Tem ali, mas tá guardado ali, né? Deixa eu pegar aqui. Tá parado mesmo, hein? Mostrar bem certinho pra vocês aí. Pra depois me cobrarem dizendo a verdade. Vamos lá. Vamos ver se tem aqui, ó. Então, vocês observam ali, ó, na Volvo ali, ó. Ele tá do lado certo ainda, ó, o traço em cima na grade, né? Esse que puxa aqui em cima ali, ó.
É o cinto de segurança. Beleza? Então, aqui é o seguinte, ó. Eu rodo pelo mundo com força e segurança, que é o emblema que tá aqui, ó. Olha lá. Vamos puxar mais aqui. Aí. Então lá, escrito Volvo, eu rodo pelo mundo com força, potência, no caso, segurança. Que é o tracinho ali, que é o. E ao lado do cinto, o lado certo de puxar, né? Vocês sabiam que foi a Volvo que colocou o sistema de cinto três pontos? É, então, tá aí. Sim, deixa eu mostrar, né? Então, o estojinho aqui da para colocar o manual, né? Chique, né? Deixa eu colocar aqui, ó. Aqui no caso, né? Vou botar aqui que tá bom. Vai ficar mais legal aí pra vocês verem. Ó. Aí, abriu aqui. Aí, ó. Só puxar a cintinha aqui, ó. E é o manual do motorista. Essa é uma das peças principais aí do veículo aí, né? Manual do motorista. Vamos colocar no lugar certo aqui. Aí. Bem guardadinho, tudo certo. Vamos que vamos. Ó, liberou. Vamos lá. Vou colocar o cinto, né? Vamos que vamos aí. Ó, se não colocar o cinto, fica a campainha lá e fica piscando vermelho. Ali certo aqui. Chovendo em Joinville, então, galera de Joinville aí. Bastante chuva, né? Olha o tamanho da fila aí, galera. Tá grande a fila aí. E olha a mancha de óleo que tem desse lado aqui, né? Na pista aí, ó. Vocês conseguem ver aí. Eu tô vendo daqui, ó. Essa mancha de óleo aí, isso é um perigo. Pra quem tá de moto aí, é um perigo. É. Então, prestem atenção, né? O dia que chove aí. Os pneus, ele não fica com aquela aderência que tem que ter mesmo aí no asfalto, né? Então, na hora que você for frear, de repente. Ele não obedece, escorrega mesmo. Então fique ligado aí. É uma dica, né? Choveu, diminua a velocidade. Vai com mais segurança aí. Tranquilo? Por enquanto eu vou com ele na mão aqui, né? Tá velocidade baixa aí, ó. Mostrando a fila então pra vocês aí. Aí vai parar de novo. Que tá pegando hoje, hein? A grande a fila, sentido contrário aí, galera. Pelo jeito tá bem grande, hein? Paciência aí, tudo certo. Vamos passar do outro lado e não se apavoremos, né? Tô indo aí rumo ao sul, né?
Tô indo aí São Leopoldo. Depois vou pra casa, hein? Vamos ver até onde termina a fila e depois eu finalizo, hein? Sim, ontem eu fiz um vídeo ao vivo, né, no Face. A galera veio em peso, né? Galera grande aí fazendo comentário. Gostei de ver aí, obrigado aí pela consideração, né? E ontem foi passagem do Dia dos Pais aí. Por uma amiga aí sempre dando um alô, né? Muito obrigado mesmo, de coração, hein? E aí, turma, o que estão achando aí da fila? São os imprevistos que a gente pega de vez em quando na estrada, hein? Meu Brasil, olha lá onde é que tá ainda, lá no fundo, lá. Galera de Joinville, salve, salve! Isso aí então, né? Beleza, registro feito, Joinville. Agora vocês já sabem também o que que significa aí a marca Volvo, né? O símbolo da Volvo ali. Quando alguém perguntar para vocês, vocês já sabem então. Volvo quer dizer eu rodo. Eu rodo pelo mundo com força e segurança. Por isso que eu gosto do Volvo. Sou volveiro. Então, tá aí galera, um abraço. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Que a paz do Senhor esteja com todos. Grande abraço, tudo de bom.